noma l'arti per pani angosci. Entendere? E là poi ti incontrare a Kahura, che incontrare ora che non piace che impia ni mafa. Entrare Shimoi. Vamos cabo delegado. Tenho faz. Ilha de Moçambique, Mossorili, Nacala Velha, Nacala Porto. Oroa chicha lempa kwanu mempa. Nikihana twayo. Porque aqui não como curiaga. Ngusheke 21 tumeke kereti tu. Ngusheke si agora vamos mputula pene ulola karero la mochola kuputule pene mocha. Mikidaja twekere tu oti awene. Olipa. Ayo haba ni pele dunia mu. Haba que le lentoko wipa ki pele dunia mikirne ramu chaka bidi so homem histórico e sou cantor. Homem histórico e cantor. Eu sou homem histórico e sou cantor. E a minha letra eu não escrevo. Só levo a minha cabeça para no estúdio. Para chegar no amando, eu vou fazer o que eu quero.